eu já vi o celular, por isso que vai ficar aqui mexendo com o meu celular. Demorou muito, eu tava no futebol, velho. Eu nem sabia que o vídeo nem tava pausado. Que doideira, né, velho? Tipo assim, fiquei 2 horas pausado aqui o vídeo. E eu nem tava em casa. E eu tô aqui na internet. Tô aqui no escritório. Nossa, tô no quarto. Tu já tá conectado e agora se inscreva no canal que é muito importante. Let's go! Thank you.
já tinha uma e acabou vindo com. Tchau, gente.